Quem pode levantar a mão e encher o céu de glória? E ao redor de cada esquina, em cima de cada montanha, eu não procuro por coroa, nem pelas águas na fonte. Desesperado eu te busco, frenético eu vai. É tudo o que eu vai valer. Só quem acredita, canta, vai valer a pena. Olha lá também!
Olha aqui na frente. Olha lá no meio. Olha lá. Pega. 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 Tá passando aí. Tá passando aí. Tá passando aí. Passa. Tá passando aí. Tá passando. Tá passando. Tá passando. Tá passando. Tá passando. Tá. Abre a boca. Abre a boca. Abre a boca. Exalta. Aleluia. Ninguém explica. Ninguém explica. Jacarezinho, pega um jovem chamado Daniel, um pretinho, baixinho e feinho, tira um saco de droga da minha mão, tira o Bacardi limão da minha mão e diz: você vai ser profeta. Alguém pode me explicar? Sabe o que é isso aqui? É isso aqui, ó. Ninguém explica. Ninguém explica. Ninguém. Quem pode adorar? Narara, narara, narara. Ninguém explica. Disse pra minha mãe: eu não dou uma semana pro caveirão entrar na favela e ele vai sair no jornal morto. Tô com 19 anos de idade pregando a palavra do Senhor. O inimigo pensou que ia me matar, mas olha eu aqui. Capeta, sai pra lá, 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 sai pra lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Numa final de campeonato de futebol, usa o técnico do time adversário pra entrar dentro do campo, meter a mão na minha orelha e dizer: rapaz, sai fora desse campo, porque o teu lugar é dentro da igreja, é dentro da igreja, é dentro. Um Deus que usa o ladrão que ia me roubar pra dizer: eu não tô conseguindo te roubar, porque eu tô vendo um brilho em você. Ninguém explica, ninguém explica, ninguém explica. Quem pode adorar? Dá um pulo, ergue a mão, exalta.